Olá, preparamos mais uma série de vídeos com 12 dicas sobre como aumentar a produtividade da sua equipe. E essas dicas vieram de uma pesquisa feita por uma empresa chamada Gallup, onde ela pesquisou mais de 400 organizações em todo o mundo e mais de 80 mil gestores. E ela identificou quais são os 12 pontos que mais impactam na produtividade de uma equipe. Não só na produtividade, como também no clima de trabalho, no ambiente de trabalho dessa equipe. A cada vídeo agora nós vamos conhecer uma dessas características, um desses pontos, e em cima disso o convite é que você aplique o mais rápido possível para que você possa ter um incremento de produtividade da sua equipe. A minha experiência mostra, enquanto nós aplicamos como consultoria isso com os nossos clientes, em um incremento de produtividade em no mínimo 20%. Então eu tenho absoluta certeza que se você colocar esses 12 pontos em prática, você vai chamar muita atenção para o nível de produtividade que você e a sua equipe vão ter nos próximos, digamos, 6 meses. Por que 6 meses? Porque você não consegue implementar e ver o resultado imediato. Você consegue implementar e vendo a melhoria do resultado ao longo de um tempo. Em 6 meses eu tenho absoluta certeza que você já estará colhendo frutos dessa iniciativa. Então vamos lá. Dessas 12 dicas, vamos conhecer a primeira. A primeira dica é clareza do que a pessoa tem para fazer. Quais são as responsabilidades que ela tem? Quais são as tarefas de cada uma dessas responsabilidades? O que ela tem que fazer diariamente? O que é semanal? O que é quinzenal? O que é mensal? O que é trimestral? O que é semestral? Ou seja, é como se a pessoa recebesse um checklist que dissesse: eu estou aqui para ser responsável por essas coisas, para isso eu tenho que fazer essas coisas, e cada uma dessas coisas aqui eu tenho o tempo que eu tenho que fazer. O que é diário? O que é mensal? O que é semanal? O que é quinzenal? Etc. Então, eu tenho clareza do que eu estou aqui para fazer. Esse é o primeiro passo que impacta na produtividade da sua equipe. Todas as pessoas que estão contigo hoje sabem exatamente o que elas estão ali para fazer? Existe um cronograma de atividades e elas sabem, então, dentro desse cronograma, como elas devem organizar o tempo delas para que elas possam ser a mais produtiva possível dentro daquilo que é esperado? Se isso ainda não está resolvido, esta é a sua primeira ação. Te espero aqui na semana que vem com a próxima dica. Até lá. Tchau, tchau.